Olá, meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal Velhos Cartuchos. E nesse vídeo vamos experimentar aí um novo jogo, que é o Disney Heroes Battle Mode. Tá? Nunca joguei, como nos vídeos anteriores aí que fizemos, estreando e já gravando uma gameplay. Vamos ver aí, vamos descobrir como é que funciona. Já aparece um diálogo, que não acredito que você me convenceu a fazer isso. Então, continuar. Ah, relaxa, Alf. Quantas vezes você testou um jogo em beta? Temos que usar essa chave. Sei não, menina. Parece que há algo muito errado. Nunca vi uma entrada como essa antes. A sorte favorece os corajosos. Cérebro de minhoca. Você pode me seguir ou ficar para trás. Tá bom, então, mas me diga que não avisei. Mas não diga que não avisei, porque estou avisando. A sorte favorece os corajosos, cérebro de minhoca. Tava lendo o diálogo de novo. Vamos lá. Ui, olha esta chuva de refrigerante, Ralph. Ah, cara, só tenho esta camiseta. Tá brincando, você está ótimo. Disney Heroes Battle Mode. Opa, isso não é nada bom. Qual é o problema com esse lugar? Você... Onde está a minha família? O que fez com eles? Porque todo mundo sempre acha que eu sou malvado. Beto, ainda bem, você está seguro. Estava tão preocupado. Grrr. Espero, Beto. É você? Parece que ele não está bem. Beto, se for realmente você, saia dessa. Parece que não, hein? Vou detoná-lo. Então vamos lá. É hora do golpe de pirulito. Querido, não quero machucar você, mas vou tê-lo se precisar. Certo, você precisa nos dizer, senhora, o que está acontecendo? Não sei, mas precisamos fazer alguma coisa. Minha família está desaparecida, há vilões por todos os lados, e o Beto... Ei, quem apagou as luzes? Acho que isso não é nada bom. Menina, o que aconteceu com você? Atacar, atacar. Precisamos nos reagrupar, corra. Certo, moça, é melhor você me explicar o que está acontecendo, porque este jogo não tem mais graça. Você acha que isto é um jogo? Sim, claro que é. Olhe, não tenho tempo para explicar tudo. Minha amiga está em perigo. Minha família também. Tem razão. Então, o que vamos fazer? Vamos nos reagrupar e explorar a área. Você recebeu um pouco de spoilers daquela batalha. Você ainda não pode fazer isso. Siga a seta. Tá. Caixa de diamante, caixa de ouro, ver. Vamos para onde que está pedindo. Grátis agora. Recompensa de caixa. Você ganhou um novo herói. Gelado. Mulher elástica, você pode me explicar, por favor, o que está acontecendo por aqui? Tinha esperança de que você pudesse nos contar. Você encontrou outra caixa. Chances restantes, 5 de 5. É uma batalha?
O gelado precisa de um impulso. Vamos dar para ele. Insígnias. Equipar. Bom, aqui ele vai mostrando como jogar, né? Equipar. E quando você está gravando, você não entende nada. Agora que temos os reforços necessários, vamos explorar a área. Esperando por você. O problema se espalhou por toda a cidade. Parece que estão com problemas sérios. Hora de congelar todos eles. Selecione todos os seus 3 heróis antes de começar esta luta. Estou pronto, vamos nessa. Então vamos lá. Pelo jeito aqui deve ser um RPG o jogo. Que aparentemente não está tocando em nada, eles estão derrotando os inimigos. Aqui deve ser aqui o trabalho que eu estou tendo é só de avançar a tela por enquanto. Elimine os erros, limpe o código. Beto, você voltou, graças a Deus. Pensei que tinha te perdido. Atacar. Cuidado. Nossos poderes são nossa maior vantagem. Use-nos. Ah, tá. Aqui através desses três. Ufa. Essa foi dura. Não estou acostumado a ver alguém mais forte que eu. Não são mais fortes que o Senhor Incrível. Ele ficava repetindo. Elimine os erros. O que significa? Precisamos investigar. Ele sumiu e voltou uma vez. Tenho certeza de que acontecerá de novo. Então vá aqui para a segunda. Próxima. Agora a gente tem que escolher os heróis, já estão escolhidos aqui. Luta. Ali pode alterar a ordem deles também, pelo jeito. Né? Aqui por enquanto é só assistir, não tem muito o que fazer. Acho que só quando eles receberem o poder ali que eu posso clicar no poder para poder soltar ele. Como que a mulher elástica e o gelado aqui já tem? Vou soltar um aqui para ver. Olha só. Bacana, gostei. Já eliminou. Vitória, vamos continuar. Agora vamos aqui para o terceiro. Telhados da 10ª Avenida. Mulher elásticas para que todos descansem. Não são encurralados. Para que todos descansem. Então vamos lá. Nenhum poder aqui por enquanto. Vai ter um botão aqui do lado esquerdo. Vamos ver para que serve. O avanço rápido é desbloqueado no nível da equipe 30 e no nível VIP 3. Aqui eu tenho uma. Cheguei ao nível da equipe 3 para desbloquear o bate-papo. Deve ser bate-papo com outros jogadores. Então temos aqui o meu poder dele. Ele fica pronto por alguns segundos lá. Vamos ver o poder dela.
Ah, tá. Você tem alguma ideia do que está acontecendo? Cara, estou mais perdido que você. A melhor chance é encontrar o Beto. Sei que podemos livrá-lo do que estiver acontecendo com ele. Vitória. Então vamos lá, continuar. Luta. Então vamos jogar a última para o vídeo não ficar muito extenso. Nossa, esse soco do Mulher Elástica é matador, hein? Come bastante vida ali. Para um civil, você luta muito bem, cara. Ei, só estou feliz que ninguém está me acusando de ser malvado. Não entendi. No meu jogo, sou o vilão. E tentei mudar isso, mas a Vanellope me mostrou que posso ser um herói à minha própria maneira. Ela deve ser muito importante para você, não? E a minha melhor amiga. Farei o que for preciso para trazê-la de volta. Não se preocupe, cara. Vamos descobrir o que está acontecendo. Eu prometo. Então é isso, pessoal. Vamos ficando por aqui. Deu mais ou menos para ver um pouco do jogo, como é, como funciona. Tá? Se você quiser que eu continue, deixe o seu gostei aí, deixe o seu like, escreva nos comentários, tá? Qualquer coisa a gente pode voltar aí com mais um gameplay desse jogo, continuando onde a gente parou. Beleza? Vamos ficando por aqui então e até o próximo vídeo. Falou!